E as empresas te contratam para lançar produto? Elas já quiseram me contratar. Você não aceitou? Não. E eu explico por quê. Lá atrás, lembra da ideia do banco? É. Basicamente, os bancos compravam e vendiam dívida de países ou empresas europeias. E eles precisam saber quanto que vale essa parada. E eu era uma das pessoas que ajudava a mesa a descobrir esse valor. Eu já tinha dinheiro. Não era rico, mas eu já tinha muito dinheiro. Então quando eu saí daquilo, não era por dinheiro. Aí eu fundei a primeira empresa, o Pro Leilões. Me deu mais dinheiro ainda. Quando eu lancei lá atrás a ideia de fazer o marketing digital, eu queria fazer uma coisa que fazia meu coração cantar. Desse prazer. Total. E o projeto... Lançar um produto não te daria prazer. O projeto educacional me dá muito mais prazer. O projeto de dar na mão de empreendedores uma ferramenta que eles vão levar o projeto deles pra frente me dá prazer. Hoje, do restaurante até aqui, duas pessoas me pararam na rua. E eu falei assim, Érico, te pararam, posso tirar uma foto? Cara, você modificou a nossa vida. Minha vida era assim, agora é assado. Posso tirar uma foto? E isso pra mim é viciante, porque eu tenho uma pessoa que eu não conheço, me para na rua, não pra me tirar uma foto porque é uma celebridade ou uma coisa assim, pra agradecer. Porque eu acredito que empreendedorismo gera uma transformação tão grande na vida da pessoa quando ela aprende a vender de uma maneira íntegra, sem esqueminha, sem mentirinha, sem passar na perna, sem uma palavra que é dita com segundas intenções para enganar, com integridade e honestidade, a pessoa, pô, passa a ter abundância em casa, ter isso. E as milhares de pessoas que fazem isso é muito legal. Eu fazer isso para uma pessoa, para uma empresa que pode me pagar, também é legal. Não quer dizer que é ruim, mas não tem esse efeito de transformação. É uma atitude muito mais comercial. Então, o meu projeto no Brasil é um projeto educacional. Eu não tô aqui para dar o peixe. Eu tô aqui para ensinar a pescar. Nada de errado dar o peixe. Inclusive, eu ensino as pessoas e falo, vai lá e presta serviço para essas pessoas. Eu falo isso. Mas o meu projeto, o que eu quero deixar... Pessoal é que não é. Meu projeto é educacional. O meu tesão é ensinar as pessoas a fazer. É quem não tinha nada para dar certo, fazer e dar certo.